desembarcou em Teresina ontem o novo técnico do River, Dico Uley. E quem estava no aeroporto? A TV Cidade Verde. Estava lá e conferiu a chegada do novo treinador do Galo, exclusivo, Dico Uley, falando desse acordo com o River, desse compromisso de levar o River à classificação na Copa do Nordeste e ao bicampeonato estadual. Vamos conferir. Todo treinador, ele se prepara, né? Ele busca estar em equipe como a do River, né? Uma equipe de camisa, uma equipe com a torcida atuante e uma equipe que tem um calendário, né? Agora, infelizmente, com uma competição a menos que a Copa do Brasil, mas com a Copa do Nordeste, com o campeonato estadual e com a Série D. Então, fiquei muito feliz, né, com o contato da diretoria do River e me sinto muito pronto, né, para esse momento seguir à frente da equipe nessa grande oportunidade aí que está surgindo na minha carreira. Você tem uma carreira muito sólida no futebol de Pernambuco. Dirigindo o Retrô, que é um clube empresa, você se sagrou vice-campeão pernambucano em duas oportunidades, né? A primeira vez em 2022, na decisão contra o Náutico, e agora 2023, ano passado, na decisão contra o Sport. É isso mesmo? Isso, duas decisões, né? Um clube novo que tinha, né, também esse momento onde a gente buscava calendário, buscava projetar ainda mais o nome da equipe. Então conseguimos chegar às duas finais. Fizemos também em 2022 a melhor campanha da Série D entre os 64 clubes, que é um objetivo também, né, do River, de fazer uma boa campanha e de ter o acesso. A gente foi contactado e, como eu falei, me sinto pronto, né, e muito feliz por estar à frente de uma equipe também que eu venho acompanhando, assisti já alguns jogos, assisti o jogo contra o Alto, assisti contra o 4 de Julho, assisti contra o Ipiranga e vejo, né, uma equipe muito qualificada, com bons jogadores e muito acreditando muito que a gente pode continuar fazendo um bom trabalho no Campeonato Piauiense, na Copa do Nordeste e, consequentemente, mais na frente, na Série D para buscar esse acesso. O técnico Dico Uley, ele chega a Teresina e já assume o River no próximo domingo do jogo contra o Coriçabá, na segunda fase do Campeonato Piauiense de Futebol. Quer dizer, uma fase decisiva, professor. O River, de antemão, já se classificou para a semifinal, mas vai enfrentar o Coriçabá no domingo. Como é que é pegar um plantel diminuto? O River tem cerca de 25 atletas. Não pode demitir nenhum atleta, porque senão vai diminuir mais ainda o plantel. E nem pode contratar, porque já acabou prazo de inscrição de atletas. Como é que você vai lidar com esse grupo, podendo contratar apenas para a Copa do Nordeste? Olha, tudo tem um lado bom e um lado ruim. Eu não gosto de trabalhar com elencos muito, muito grandes, né? Eu acho que isso aí diminui a qualidade do trabalho. É mais complicado porque a gente tem que dar atenção a todos, todos têm que estar satisfeitos, né? Então, assim, eu gosto de elencos enxuto, no máximo 24 jogadores de linha, mais 3 goleiros. Então, o número que está basicamente no que eu gosto de trabalhar, e aí a gente vai junto da diretoria ver se tem a necessidade nesse momento de buscar algum reforço para a Copa do Nordeste, né? O Campeonato Piauiense não dá mais, é o que nós temos, não tem o que reclamar, e vamos buscar ficar atento ao mercado para a Copa do Nordeste e possivelmente mais na frente para a Série D.